Pedra da Gávea, também conhecida como Tô dentro do Pedra lugar do aqui. Imperador. Estamos Tô agora aqui dentro dentro da do rosto, ou melhor, dentro do olho da estátua, da pedra. Estamos aqui, ó, Tá tranquilo, tô aqui descansando, três tô na remelas praia, aqui, ó, mano. Pessoal tá dentro falando do que olho aqui. Aí tem essa vista aqui do Rio de Janeiro. Mas a Esse vista é dia de bonita, né? sol Pra tá morar aqui, né? maravilhoso. É isso aí. Alô.